Olha, tem, tem.
olhando. Thank you.
de um ali, dois. Thank you.
Thank you.
essa Globo não mostra, aqui é ao vivo, ó. Ali é bom, ó. Cadeirinha. Fala, patrão! Oi, amigo! Cadeirinha, cinco reais aqui, ó. Cadeirinha, fala, patrão! Fala, patrão! Olha, tem. Cadeirinha, paizão, cadeirinha.
Mas ele se levanta, você fica cheio também. Ah, é? Eu apoiei ela separada dele há uns 3 anos. Tá muito top. Chegar no fim dessa lista, né? Mas agora ela vai puxar alguma coisa pra dar uma provocada.